Salve, galera! Papai Player aqui na área. E hoje vamos gravar um vídeo muito interessante. Eu quero... Tá vendo eu lá, ó? Mas deixa eu, antes de a gente começar a dar continuidade nesse vídeo, tem um convidado ilustre aqui comigo, que todo mundo já se conhece ele. Muito gente boa. Matias! Oi, pessoal, tudo bem? E aí, Matias, como é que tá teu canal lá? Tá muito legal. Tá bombando? Tá com quantos inscritos? 80 e poucos. 80 e poucos, galera. E eu tô com um inscrito só, galera, porque eu tive um problema no meu canal, perdi meus dados, perdi senha de tudo, tive que refazer o meu canal, certo? Então, espero que vocês gostem aí e bora pro jogo. Agora nós vamos... O que nós estamos jogando mesmo? Tornado e Ale. Tornado e Ale. Esse é um jogo difícil, galera. Não é fácil não fugir do tornado. Porém, nós vamos jogar aí. Vamos fugir desse tornado aí. Porque é violento o negócio. Quando vem o tornado, ele joga a gente longe para arrebentar. E eu tô correndo aí já. Ainda nem começou, né? Mas vai começar. Tá? Mas eu tô fugindo aí, ó. Fugindo que nem louco. Meu Deus. Corre, tá entrando. Deixa eu também falar pra vocês. Tá com nada trancado? Não. Tá. Não se esqueçam de vocês também podendo visitar Planet Games. Tudo pro seu games. Fala com o Fábio Zitel lá, tem preços bacanas para jogos, acessórios. Tudo pro seu vídeo, tudo pro seu canal. Terminal de Pinhais, tá? Não tem erro, do lado do McDonald's, Planet Games. E aí, como é que tá aí, Matias? Vamos ver o que vai acontecer de sobrevivência. De sobrevivência. Jogo um pouco demorado, né? É. Então, mas tá começando. Daqui a pouco dá aquele boot e começa o jogo. Inclusive tá começando já. Fazia tempo que eu não gravava um vídeo, galera. Mas eu tô aqui com o Matias aí, ó. Matias pra gente jogar. Eu creio que vou sobreviver, né? O que você acha, Matias? Eu vou sobreviver ou não? Eu acho que sim. O que você mais gosta de jogar no